nós estamos aqui na primeira igreja adventista do sétimo dia de língua portuguesa do Brasil. Bom, interessante também porque Boa Vista do Guilherme, né? Os irmãos ajudavam, ele cruzava a areia, a escada, as portas, as janelas. E como eles achavam que a volta de Jesus estava próxima e não precisariam de terra para trabalhar, eles preferiram construir a igreja do que comprar as terras vizinhas, porque não precisaria, porque Jesus estaria voltando. Confia em Deus que a negra nuvem passará. Confia em Deus que a negra nuvem passará.